O Corpo dos Bombeiros Voluntários do Porto Novo, em Santo Antão, decidiu estender para 24 horas o serviço de piquete durante a passagem da onda tropical. A partir de sexta-feira e durante dois dias, o serviço de piquete vai funcionar durante todo o dia para atender a eventuais situações de emergência, explicou a direção da Corporação tranquilizando assim os municípios. No município do Porto Novo o serviço de piquete dos bombeiros voluntários funciona habitualmente durante oito horas por dia e, em situações especiais, o serviço é alargado para 24 horas por dia. Até ao momento, apesar do vento que se faz sentir com alguma intensidade no município, não foram registadas quaisquer situações que exijam a intervenção dos serviços da Proteção Civil, conforme apurou ainda a agência cabo de notícias. A maior preocupação dos serviços da Proteção Civil no Porto Novo prende-se com a situação em que se encontram milhares de habitações com tetos degradados a colocar em risco as famílias. O perfil habitacional do município de Porto Novo aponta o número de 3 mil habitações com problemas de estruturas, tendo sido nos últimos anos recuperado pela idealidade porto-novensa perto de 2 mil casas.